Para a gente falar um pouquinho sobre tudo isso e como mexe com o mercado financeiro, eu quero chamar aqui o Guga Almeida, CEO da Trade Insights, está aqui conosco para esse bate-papo de sexta-feira. Guga, muito bem-vindo aqui ao Morning News mais uma vez. Sempre um prazer falar contigo. Muito bom dia. Bom dia, Felipe. Bom dia, pessoal. Vamos lá, sextou. Mais uma semana se terminando. Tá passando rápido esse ano aqui de 2022. Ô Guga, tava falando aqui, né, deflação, segundo mês consecutivo de deflação, em julho deflação de 0,68, agora deflação de 0,36%, era um movimento já esperado pelo mercado a gente não ter uma alta dos preços, ou seja, a gente ter uma baixa nos preços, uma deflação. Isso deve trazer algum tipo de ânimo, deve trazer algum tipo de movimentação importante para o mercado nessa sexta-feira? Como que o investidor vê esses números, essa divulgação desses números? Olha, Felipe, eu acredito que o investidor vai olhar, obviamente, com bons olhos, né? Visto que os números que a gente está tendo aqui no Brasil, os números da economia, eles agradam, principalmente quando a gente compara com o resto do mundo, e tu ter aqui uma deflação, muito bem dissesse, né, já esperada, até porque a gente teve aí já todo esse ajuste em relação ao preço dos combustíveis, né, estamos olhando aí commodity de petróleo, né, corrigindo, ajustando também, de certa forma, né, ainda com muita volatilidade, voltamos aqui acima dos 90 dólares o barril, né, mas o mercado tende a ver bem, né, olhar com bons olhos para isso. Tá? Futuros lá fora estão trabalhando no positivo, também, que traz também um ânimo extra para essa abertura do mercado. Tá? Se nós compararmos agora o S&P 500, né, o S&P futuro está subindo 0,6, o nosso índice futuro aqui está subindo agora 0,8, tá? Nasdaq subindo 0,78. Então, é um início, né, de sexta-feira mais positivo, com um tom mais ameno aí, como a gente pode ver. Não podemos esquecer que a nossa bolsa fechou ontem perto dos 110 mil pontos, tá? E dentro desse perto dos 110 mil pontos, nós tivemos ali ao longo do dia um período mais intenso de queda, estávamos com uma queda forte, tá? E conseguiu recuperar, fechando aí praticamente no 0 a 0 com uma leve alta.